dentro do ambiente universitário brasileiro. A CBDU tem feito um trabalho de desenvolvimento ao longo destes anos, organizando eventos nacionais e cada vez mais eventos internacionais que são muito importantes. O Rugby Sevens, que é um dos eventos de topo na FISU nos campeonatos do mundo, é um evento também, a par de, com o apoio da Federação Internacional, está em franca expansão e é para nós muito importante e muito bom que seja o Brasil a organizar este evento. I think the competition was great. It's my first time at the FISU Sevens tournament overall, and Brazil was a great host, of course, as usual. And you know, Canada came out a hard first day, but we kept climbing on day two and day three, and came out with a win. We're very happy. O evento foi muito bem organizado.